barraqueira boa pra cantar aí, tá vendo aí, galera? Isso aí é de ouro, ó. Barranqueira de ouro, viu? E o pior é que eu tô com uma outra barranqueira, a que era fêmea dela, ou macho, eu não sei. Eu acho que é fêmea. É. Parceira dela, tá fazendo o ninho aqui no pé de manga, rapaz. Escolheu um lugar mais alto pra fazer o ninho. Eu tô fodido com isso, mas eu vou treinar até descer os filhotes. Porque eles estão comendo aqui, a mãe está comendo aqui comigo. Estou alimentando, ela desce para tomar banho na água das cocheiras que tem aqui. É que eu boto para os pássaros, então eu estou botando bagaço ali para poder elas pegar, fazer ninho. Então deixa ela se acostumar. Está comendo larva aqui direto. Cantar igual essa, poucas. Que lá em cima canta pra caramba também, é de ninho. Tá um show, rapaz, é um show mesmo, viu? Vou mandar um vídeo pra vocês, galera do grupo.